Olha lá, gente. A jiboia aqui, bicho, na serra. Mó galera parada, bicho. Olha só, cara, que maneiríssimo. Vem pra cá não, filho. Agora tinha que chamar um órgão aí, patrulha ambiental, pra tirar ela daqui, cara. Pegar um, jogar ela pra lá, que ela tá mais pra lá. Aí, ela deve estar com filhote, né? Ela tá viva, vou pegar ela pra madeira. Como é que eu vou? Ela comeu. Camila, vai te morder. Não mexe a mão. Cala a boca! Aqui, ó, bateu aqui, bateu aqui. Peraí. Malandro, a mulher chegou ali, pegou na moral a cola, velho. Chegou um jogo, não tem nada, a moça chegou e deixou a mão.